Olá! Tudo bem? Como é seu nome? Toca aqui, Denilson. Eu sou o Dr. Eduardo Braz. Eu quero saber como é que você está se sentindo hoje. Mas eu sou um doutor diferente. Vou mostrar umas coisas interessantes para você hoje. Vou fazer aqui um procedimento, um teste com o seu coração. Ó, esse aqui é o meu cartão, tá? Olha esse meu cartão aqui, que interessante como ele é diferente. Olha aqui, ó. Quem foi que comprou refrigerante pro hospital? Quem foi que trouxe? Pode tomar refrigerante aqui no hospital ou não pode? Não pode, não pode. Vou deixar pra lá. Vamos. Olá pessoal, aqui é o Eduardo Braz. Hoje, dia 31 de janeiro, é o dia do mágico. E eu me disfarcei de médico para vir fazer mágicas aqui no Hospital Infantil Darcy Vargas. Eu fui até as crianças que estão em tratamento e foi uma experiência incrível. Consegui diversas reações maravilhosas delas e foi muito gratificante para mim. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado e até a próxima.